Olá, pessoal da região metropolitana de Porto Alegre. Hoje, dia 27 de julho de 2025. Vou falar sobre os acumulados de chuva ainda para cair nas próximas 72 horas. Temos aqui o modelo alemão, o modelo americano, aliás, prevendo aí no máximo 15 milímetros, mas em média de 10 a 30 milímetros ainda para cair. Temos o modelo alemão indicando de 30 a 50 milímetros, então a gente ainda pode ter alguma pancada de chuva até de forte intensidade. O modelo europeu indicando de 30 a 50 milímetros de chuva. As projeções agora, às 9 da noite de hoje, domingo, pelo modelo americano, prevendo chuva fraca a moderada em Porto Alegre, Guaíba, Viamão, chuva fraca em Gravataí, Canoas, Sapucaia do Sul, São Leopoldo, Novo Hamburgo. Meia-noite de segunda, chuva de fraca intensidade. 3 da madrugada, ainda de fraca intensidade. 6 da manhã, fraca intensidade. 9 da manhã de segunda, chuvas de fraca intensidade. Meio-dia, chuva fraca moderada em São Leopoldo e Novo Hamburgo. 3 da tarde, chuvas de fraca intensidade. 6 da noite, chuva fraca. 9 da noite, chuva leve na noite de segunda. Na madrugada de terça, a chuva já vai embora, se mantendo na terça, na quarta e também na quinta-feira com tempo firme. Modelo alemão indica chuva às 9 da noite, moderada a forte, em praticamente toda a região metropolitana. Meia-noite, a chuva perde a intensidade, chuva fraca a moderada em alguns locais. 3 da madrugada, fraca a moderada. 6 da manhã, chuva bem leve. Às 9 da manhã, ainda com chuva leve a fraca. Meio-dia de segunda, chuva fraca a moderada. 3 da tarde, chuva fraca a moderada. 6 da noite de segunda, chuva fraca. 9 da noite, chuva leve. Meia-noite de terça, não deve mais chover. Aí no decorrer da terça e também da quarta-feira. Então, a chuva só vai até amanhã, segunda-feira, dia 28, terça e quarta, com tempo firme, porém com frio. Para finalizar aqui, o modelo europeu, indicando 9 da noite de hoje, domingo, chuva moderada a forte em Porto Alegre. Meia-noite de segunda, chuva fraca moderada. 3 da madrugada, temos aí chuva leve. 6 da manhã, chuva fraca moderada. 9 da manhã de segunda, chuva leve a fraca. Meio-dia, chuva fraca a moderada. 3 da tarde, chuva fraca moderada. 6 da noite de segunda, chuva fraca a leve. Leve a fraca. Terça-feira, sem chuva. Quarta-feira, 30, também sem chuva. Agora vou mostrar para vocês as rajadas de vento. Vou aproveitar aqui e mostrar as rajadas de vento devido ao ciclone extratropical. Deixa eu ajeitar aqui os outros. Pronto, vamos lá. Com o modelo europeu, às 6 da noite de hoje, ventos aí com rajadas de 20 a 30 km por hora, ventos fracos a moderados. 9 da noite, aí algumas rajadas até de 34 km por hora, é um vento aí moderado. Meia-noite de segunda, aqui é o modelo europeu, rajadas de ventos de fraca intensidade. 3 da madrugada, ventos de moderados. 6 da manhã, a gente já tem rajadas de moderada a forte intensidade, na manhã de segunda. 9 da manhã, ventos moderados a forte, rajadas podendo chegar até 52 km por hora em Gravataí. Meio-dia, aí a gente já tem ventos de forte intensidade.
Guaíba, Porto Alegre, Gravataí, Viamão, Canoas, com rajadas de forte intensidade. 3 da tarde, segue aí com rajadas de forte intensidade, em média de 50 a 70 km por hora. 6 da noite de segunda, rajadas de 40 a 60 km por hora. 9 da noite de segunda, de 30 a 50 km por hora. Meia-noite de terça, de 30 a 40 km por hora. E na madrugada e manhã de terça, os ventos já começam a diminuir muito. Meio-dia de terça, podemos ter o retorno das rajadas, podendo passar dos 40 km por hora. 3 da tarde de terça, Gravataí e Viamão, com rajadas de 40 a 50 km por hora. Noite de terça, aí as rajadas já ficam abaixo dos 20 km por hora. Vamos agora para o modelo alemão. 9 da noite do domingo, ainda tranquilo. Meia-noite, tranquilo. 3 da madrugada, já de 40 a 50 km por hora, já é rajadas de moderada a forte. 6 da manhã, moderada a forte, aí na região metropolitana, chegando até 55 km por hora em Viamão. 9 da manhã de segunda, já são rajadas de forte intensidade, de 50 a 60 km por hora. Meio-dia de segunda, ventos de forte intensidade já, aí chegando, beirando os 80 km por hora em Viamão. 3 da tarde de segunda, ventos moderados a fortes, chegando até perto dos 60 km por hora em alguns locais. 6 da noite de segunda, rajadas de 40 a 50 km por hora. Às 9 da noite de segunda-feira, de 30 a 40 km por hora. Terça-feira, as rajadas aí ficam em torno de 30 a 40 km por hora. Noite de terça, as rajadas diminuem muito. E para finalizar aqui, o modelo americano. Meia-noite de segunda, já podemos ter agora, nas próximas 6 horas, já podemos ter rajadas aí de moderada intensidade, chegando perto dos 50 km por hora. 3 da madrugada, Porto Alegre com 44 km por hora, Guaíba 47, Viamão 46. Às 6 da manhã, aí já podemos ter rajadas de forte intensidade em Canoas, Porto Alegre, Gravataí e Viamão. 9 da manhã, rajadas aí de 50 a 70 km por hora. Meio-dia de segunda, de 40 a 50, rajadas moderadas a forte. 3 da tarde, segue aí com rajadas até de forte intensidade. Às 3 da tarde de segunda, de 40 a 50. 6 da noite de segunda, rajadas de 40 a 50 km por hora. 9 da noite de segunda, 40 a 50. 3 da madrugada de terça, as rajadas começam a diminuir. Na terça-feira à noite, já fica abaixo de 10 km por hora. Então é isso, pessoal. Alerta para mais chuva no Porto Alegre, mas agora a situação agora é os ventos que devem aumentar no decorrer da madrugada e manhã de segunda-feira. Então é isso, vou ficando por aqui e até a próxima.